Comme vous pouvez voir ici, ce sont les habitants de la rue qui sont en train de nettoyer la rue. Parce que il n'y a pas d'éducation du peuple. Donc les gens viennent jeter leur détritus. Donc nous avons Cocorezin ici. Et notre ami. I used to think that I could not go on. Donc les gens sont en train de jeter leur poubelle et avec le vent ça rentre, ça c'est un rio. Donc c'est un petit ruisseau qui est devant la maison et on est en train de nettoyer. Vous pouvez le voir, c'est vraiment... Si tout le monde avait la responsabilité de nettoyer sa rue, ce serait bien tout ça. C'est enfin des personnes responsables, donc Cocorezin qui est une grande chanteuse et Jean Hudson qui est le patron du petit mercado, qui a vraiment la conscience de... Il y a un petit marché, un petit commerce et ils ont vraiment la conscience de nettoyer. Donc les gens, comme vous avez déjà vu, mettent leurs poubelles ici. Et il y a les chevaux et le vent qui jette tout dans le ruisseau. Et alors notre ami a mis une plaque. Opa. Bom dia, tudo bom? Cuidado com cobra, hein? Não, porque pegamos cobra aqui de mais de metro aqui perto. Então você tem de criança que vem todos os dias da escola e talvez está andando perto de perigo. Olha o coragem do nosso morador dessa rua de Cajueiro, Fonte da Prata. Se ele não faz isso, ninguém vai fazer. E nós fazemos essa gravação para mostrar exemplo que não deve mais acontecer. Isso, meu amigo. Você tem um comentário a fazer?
Você tem um comentário a fazer? Que o prefeito se conscientize disso e cuide mais da cidade e do povo dele que botou ele lá. Eu acho que isso é necessário, né? Somente. O povo que botou ele lá merece coisa melhor. Sim. Merece uma cidade limpa. Sim, eu pessoalmente ajudei a botar ele lá. Agora, pergunta. Se o povo colocar lixo no horário certo, você pensa que vai melhorar um pouco a situação ou não? Se o povo está consciente de não jogar lixo nas ruas, você pensa que pode dar uma mudança? Porque vai melhorar, mas precisa da conscientização do prefeito para fazer uma campanha para que o povo se conscientize disso e não jogue mais lixo. Ah, campanha educacional. Vem, primeiro tem que vir do prefeito, né? Para depois da população. Ok. Depois, quando aquele carro vai embora, é o que você fala. Você não quer ajudar, menina? Oi? Não quer ajudar? Não estou falando com o menino atrás de você. O que está passando? A televisão, filho. Não. Internet. O quê? Sobre a internet. Estou fazendo muito. O que você pensa disso, meninos? O que você pensa de tudo esse lixo? Não tem nada. O que você pensa de todo lixo? É lindo? É feio? É que? É feio. E por que tem esse lixo nas ruas? Porque os outros jogam, a prefeitura limpa, ela é reproduzida. Você pensa que devemos mudar isso? Uhum. Como? Olha para mim, olha para essa câmera. Olha, não você... jogar lixo. Tem um lugar para jogar lixo, a prefeitura não pegar. Você, quando você tem um papel na mão, você faz o quê? Você joga na rua? Não, leva o papel de joga. Como? Leva o lixo de casa e joga, senão onde eu tenho lixo eu vou lá e jogo. Ah, que bom. Que idade você tem? 12 anos. Que é seu nome? Fala. Vitor. Como? Vitor. Olha para mim. Vitor. Ah, obrigado, Vitor. Muito obrigado. Poxa, esse cachorro faz barulho. Deixa o cachorro, rapaz. Vai, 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 porque o cachorro está fazendo barulho. Mas você vai aparecer na televisão por pegar a chave. O que você pensa de da limpeza da rua? Isso? Você é estrela.
Você tem vergonha de quê? Cocosa, agora que não tem muito barulho, o que você pode falar? Sobre falar. Tudo o que você pode. Que é. Certo é também prender os animais, né? Para que não espalhe o lixo e se conscientizar de que tem que colocar no carro o lixo quando o carro chega, não jogar na esquina em qualquer lugar, para não sujar a ilha, não sujar o espaço onde a gente passa, para a gente não ficar sentindo mau cheiro, que é muito ruim para a saúde, né? Lixo não é bom. O que você pensa da responsabilidade de cidadão? Cidadão, que tem horário para colocar. O cidadão em si, todos são responsáveis, porque joga o lixo parado inadequado, coloca o lixo no horário impróprio, tem que colocar ou esperar a coleta no horário certo, ou esperar o carro do lixo passar e chamar, ei, toma aqui o meu lixo, como eu faço, eu jogo dali de cima da minha casa. A casa de cocô já está aqui acima. Sempre o carro do lixo está passando, mas não adianta, né? Aí suja o rio, enche tudo aí de lama, de água suja. Quando vem a chuva, invade a casa aí, do invadindo essa casa daqui, invadindo também. Mas fica... Agora já chegou acima de ponte, já invadiu essa casa. Fizer só limpeza também aqui por cima, por baixo da ponte, para tirar a sujeira total que está embaixo. Porque aí ficaria bem melhor para todo mundo. E o que você pensa da conscientização que você tem com o seu amigo aqui? A gente está fazendo a nossa parte, tentando fazer um pouquinho para ver se o pessoal se conscientiza de que lixo tem que ter horário. É a mesma coisa de horário de almoço, horário do café, horário de dormir. O lixo tem horário também, então pode ser qualquer hora. Se todos os cidadãos de cada rua, de cada bairro de Veracruz, tive a consciência que você tem, como nosso amigo e você. Boa tarde. Opa, isso é nosso menina que vai ser sobre a televisão daqui a pouco. Então, você pensa que se um cidadão tem essa consciência que você tem agora de limpar a sua rua, imagine nosso frente, de sua casa, na rua. Você pensa que devemos fazer isso? Meu vizinho ali, porque está com o mercado próximo ali. Para deixar o lixo para não acumular sujeira para o mercado também, né? É. Apesar de que lixo não é bom para ninguém. Ué, respirar lixo não é bom. A consciência de cada cidadão. Qualquer coisa, voltamos à minha pergunta. Se cada cidadão da ilha de Itaparica tive essa consciência de limpar mínimo frente da casa dele, você pensa que vai mudar uma coisa? Muda cada um exigindo o seu direito. Não deve esperar a prefeitura, nós devemos ajudar a prefeitura, isso? A gente tem que procurar a prefeitura para mostrar os erros, né? Pedir apoio para ver onde é que pode ser feito pela prefeitura, porque lá existem máquinas e a mão não é máquina. Minha mão já está acabada já aqui, já não aguento mais fazer nada, já estou pedindo, já arrego. Mas tentando fazer um pouquinho, né, para ajudar. Porque você passar e ver uma rua suja não é muito bom. Ué, é como se eu estivesse levando lixo para dentro de casa. Exatamente. E tem pessoas que conseguem conviver com lixo. É. E se agora nós podemos fazer uma educação, já na escola, de não... Porque eu vi uma coisa interessante. Mais importante de limpar é não sujar. Não sujar. Então, se não sujo antes, não precisa de limpar. Excelente. Meu limite já foi. Sim, porque você vai cantar esta noite. Você fez suas mãos, mostra um pouco suas mãos lá. E você vai cantar e você está fazendo limpeza de rua, imagine. No dia que você vai cantar. Muito obrigado. Ok. A vocês dois. Estou olhando de longe agora. Sem incentivo do vizinho também, porque sem o vizinho eu não ia fazer nada. Eu sozinho nem me dava pra nada. Olha, com a placa que ele fez. Se não dizer que eu estou querendo tomar conta da rua. Aqui tem provas que não, que tem solidariedade. Tem solidariedade. Eu sou candidata a vereadora, nem prefeito. Claro, sabemos isso. Não. Vem, passa. Check.
Là, on est de l'autre côté du pont. Voilà, quand les personnes veulent s'y mettre, bien on est ici, nettoie. C'est un ruisseau, mais il y a tellement de végétation et de prolifération. On a le problème des cobras qui sont en train de se cacher là, en dessous de la végétation. Et ici dans la rue, il y a tous les jours, le matin, à midi et le soir, il y a les enfants qui passent. Et c'est un danger puisque les cobras peuvent bondir sur les enfants. Ils font des bonds de 1 mètre, 1,50 mètre et c'est vite pris. C'est ça le problème. Donc pour prévenir, donc, il vaut mieux prévenir que guérir. Donc c'est mieux de pouvoir... Que ça, c'est un danger. Là, il est en train de nettoyer. Il peut avoir un cobra. Encore heureux qu'il a mis, des bottes. Et voilà. Donc, vous voyez qu'il y a là derrière, c'est ma maison là en jaune. Donc, le studio de Planète Abigui TV. Ah ouais. Ça c'est en dessous du pont, donc comme c'est plein de choses, donc ça, l'eau qui vient quand il pleut, parce que ce sont des pluies tropicales, quand il pleut, l'eau vient et ne peut pas passer en dessous du pont, donc toute l'eau vient au-dessus du pont et entre dans la maison de notre voisine qui est là, et ça rentre par sa maison. Et alors c'est la catastrophe, comme on a déjà vu et que je vais mettre comme exemple pour illustrer les inondations ici. Todo é entupido lá abaixo, é. Né? Incrível. Muita sujeira. Mas não tem uma planificação regular. Socorro. Não tem uma planificação regular de limpeza rural. Alguém tinha que vir acertar aí nessa loto aí, tá precisando. Principalmente nessa ponte. Mas tem outra ponte também, né? É. Porque é um rio que vem de longe. Não sei de onde já vamos ver, né, coisa para ver um pouco, infinito, de seguir... Infinito, não sei de onde vem. Não, seguir cada rio. É mina na praia, mas de onde vem... É. Coisa interessante a descobrir, o nascimento de cada rio. Foi legal, ó, tudo limpinho. Claro, né? Rapaz, vamos ver sujo. Agora. Você viu o resultado, você viu antes e agora você está olhando que... Aí, foi o quê? Meia hora? É. Menos de uma hora e tudo foi... Pra lixo. Rapaz, e essa menina linda, dono é pai que está corajoso, eu tive ideia excelente, dono desse mercadinho aqui atrás. Então é um comerciante, é um empresário que tem consciência que deve acontecer uma coisa, deve mudar coisas. Fazer uma mudança para limpeza. Uma cantora que quando tem um micro está falando... Meu veste para poder... Sim, cada vez que você tem como que você vai cantar, você está falando sobre reciclagem, você está falando sobre limpeza, tudo isso. Então, pessoas que têm
liderança moral, eu falo, está consciente que tem um papel. Tá, não queima não. Que tem um papel. Isso que é importante. Muito, muito obrigado. E até. Até outro dia. Donc non seulement notre ami est en train de mettre un panneau, de ne pas jeter les poubelles, mais il met des plantes. Donc là, vous voyez qu'il est conscient de la nature. Avec son fils, vous voyez qu'il donne exemple à son fils. Va a ser lindo, lindo, lindo. Si eso las personas no entienden, no sé. Rapaz, qué ejemplo lindo que você está dando a su hijo también. Tem que ser así. Si a gente no cuidar, más ninguém cuida. Exactamente. Entonces, responsabilidad de cada uno. Cada uno fizer a sua parte, no precisa nem de prefeito. Não é verdade? Cada um fizer a sua parte, não está sendo nem perfeito. Excelente. Perfeito que vai cuidar da casa dele, deixa a gente, cada um cuidando da sua. É como eu falei, no meu país, cada um tem responsabilidade da limpeza à frente da casa dele. Então, se, exemplo, você tem um cocô na rua e uma senhora quebrou a perna dela, você é responsável, porque você não limpou o cocô que está à frente da sua casa, imagina. É lei, é? É lei. Dinheiro tem que aplicar a lei, mas tem muitas leis e nenhum, quase nenhuma prevalece. Quase nenhuma. Parabéns pelo seu trabalho. Você viu uma hora de trabalho por resolver um problema de uma rua inteira. Imagine, se todo mundo faz isso, o quê? Cinco minutos todos os dias. As casas viravam um jardim. As frentes das suas casas viravam um jardim, cada um cuidasse um pouco. Aqui somos com o nosso amigo que é dono do mercadinho aqui, que vende a abrir. E há quanto tempo? Uma semana? Aqui, 10 dias? Então, parabéns. Vamos à obra. Consciência. Parabéns. Vamos muito... à obra, consciência na cabeça, né? Ah, é? Muito bom. Obrigado. Então, me dá seu nome. Juciara. Então você é esposa do nosso amigo aqui, dona do mercadinho também. O que você pensa do trabalho, da ideia excelente para mim, de seu marido? É excelente, né? Se todo mundo contribuísse para que não viesse jogar lixo na rua, a gente teria uma rua bonita, né? Onde todas as pessoas pudessem admirar, bem para a gente, para as crianças, a população, o bairro, enfim. Então dá um pouco exemplo para conscientizar pessoas, cidadãos em geral, a fazer o que você, seu marido, está fazendo. Dando exemplo aos seus filhos, tem um filho aqui, a seu lado, e uma filha, isso? É. Que idade tem neles? 12 anos e 9 anos. Ah. Então isso é parabéns, porque você é um exemplo de coragem, de tenacidade, de empreendedor também, né? Com o seu mercadinho. E vamos ver se nossa rua vai ser uma rua diferente de todo lugar daqui da ilha. Parabéns. Todo mundo contribuindo, né? Ah, é, muito bom. Não deixar tudo para cima da hora, para quando chegar o tempo de política e começar a fazer. Ele tem que procurar fazer antes, para merecer o voto das pessoas. Dar exemplo. É? Tem que dar um bom exemplo. Por exemplo, vender a coleta assim, de lixo, não deixar as pessoas jogar lixo assim, a céu aberto. Sim, mas você... Transmitir doenças, chamarrada, barata, inseto, da saúde das crianças, para a nossa saúde em geral. Sim, e como nós podemos ver na pequena revista da prefeitura, tem horários para colocar lixo. Agora, não tem, o povo não está consciente disso. Hein? Ele não está consciente, né? E como devemos fazer? Você pensa que podemos ter uma educação já na escola? Sim, com certeza. Não é? Com certeza, pode sim. E não sei se acontece. Devemos fazer uma pesquisa para ver se acontece na escola aqui na ilha.
Seu filho já falou que teve uma aula sobre reciclagem na escola ou não? Por enquanto ainda não. Não, ele vai na escola onde? Coração de Jesus. Ah. Que é uma referência aqui na ilha, né? É um dos melhores colégios aqui, que é o Coração de Jesus. Interessante. Muito obrigado por sua entrevista. É, igualmente. Tchau, tchau. Tchau.